Natal já chegou e chegou aqui na Fabiancê. Nós estamos aqui no Goiânia Shopping, que ela montou um espaço belíssimo, gente, com decorações de Natal. É, o Natal tá chegando e a gente pode aproveitar e ver muitas novidades. Ao meu lado está aqui o diretor administrativo e comercial da Fabiancê, que veio com uma estrutura completa aqui no Goiânia Shopping, né? Tudo bem, Fábio Tamburi? Boa tarde, Kézia, tudo bem? Fala pra gente dessa novidade, né? Que vocês antes estavam no Flamboyant, agora se instalaram aqui no Goiânia Shopping, trazendo muitas novidades para quem quer decorar em alto estilo pro Natal. Esse ano alteramos de endereço, estamos aqui no Goiânia Shopping ao lado da Riachuelo, com uma loja agora durante o ano todo para atender toda a clientela do varejo de Goiânia. E nós vamos ter a linha de Páscoa para fevereiro e março e toda a linha de decoração que o Grupo Fabiancê já importa e atende no atacado. Nós vamos atender no varejo em Goiânia. Olha que maravilha, produtos que às vezes não se encontram em lugar nenhum, você vai encontrar aqui na Fabiancê. Bom, para começarmos, vamos falar dos dias de funcionamento que começa agora e vai até quando? De segunda a domingo, de segunda a sábado, das 10 às 8 às 20 horas e no domingo das 2 às 8 da noite. Que maravilha. Bom, falando de novidades, eu vi uma coisa muito interessante aqui, viu, Fábio? Que é a linha ecológica, feita por folha de coqueiro, que bacana. É uma linha maravilhosa de Sagradas Famílias e de presépios. É fantástico, fantástico, uma linha bem ecológica. Maravilhoso. E que as pessoas podem aproveitar, de repente as pessoas querem decorar a empresa, até mesmo a frente do apartamento, o hall do apartamento, fica muito interessante. Outra coisa também que eu achei um diferencial aqui da Fabiancê, que você não vai encontrar em outro lugar, é a coleção Rosé. Inclusive, o pessoal de casa está vendo agora, Fábio, essa coleção, a Sagrada Família. Sim, é uma linha também nova, maravilhosa, ela tem um tom meio prateado de cores que dá um tom maravilhoso também. Muito bacana. E uma outra coisa que a gente está, inclusive, olhando nesse momento, em casa você pode perceber, que é a linha iluminada, que esse ano é uma novidade. É uma linha externa iluminada, para colocar na área de jardins, áreas externas comerciais também, de shoppings, galerias. A loja já está aberta desde o dia 17 e todos os nossos clientes sabem que nós sempre viemos com muitas novidades. Então, quer dizer, ele pode vir para complementar o que ele comprou o ano passado, porque nós sempre trazemos novidades para ele poder incrementar a decoração dele também. E também, se ele quiser renovar, nós podemos ajudá-lo nisso com nossos decoradores presentes na loja, dando ideias com toalhas de mesas, para servir a mesa dele, decorar a casa, além da árvore. Fala da linha infantil, que as pessoas gostam muito, né? Ah, a linha infantil é o sonho de Natal, né? É o lado lúdico que a gente trabalha, que a mãe se encanta e a criança mais ainda. É, e toda mãe tem aquele sonho de realizar o Natal da criança. E aqui, a cada cenário que nós fizemos pensando nisso, para agradar a criança, para ela ter aquele sonho, aquela fantasia dela de Natal e a mãe poder realizar. Bonecos eletrônicos, continua? A linha eletrônica é possível deixar, né? Falo que a parte mais divertida da loja é sempre com novidades também, com músicas diferenciadas esse ano, então tá uma parte bem legal de se ver também. O cliente quiser vir, quiser montar a sua árvore personalizada, tem como? Tem como ele olhar a nossa decoração e, ah, eu gostaria dessa árvore, mas em outro tom. Nós temos o decorador aqui que vai ajudar a montar ela da forma que ela quiser, da forma que ela imaginou e que ela sonhou. Bom, agora a gente tem a honra de conversar com a diretora de comércio exterior, Fabiola Tamburi, aqui da Fabiancê. Fabiola, você que sempre está buscando, né, como se diz, garimpando coisas especiais para trazer para a loja Fabiancê, de onde que vêm esses produtos que as pessoas ficam tão encantadas? A maioria são da Tailândia, Filipinas, China. E como é essa preparação? Que eu sei que tem toda uma preparação para buscar novidades, né? Desde outubro agora. Bom, vamos falar do que você colocaria como exclusividade Fabiancê. Eu falaria os presépios. A gente estava até comentando aqui antes de gravar sobre a qualidade dos produtos Fabiancê. Eu tenho produtos Fabiancê na minha casa, inclusive decoração de Natal dura muito, né, Fabiola? Mas tem gente que tem uma árvore há mais de 12 anos.
chega aqui, pode remontar ela, redecorar e aproveitar sempre. Com certeza. Ontem veio uma cliente falando que tem uma guirlanda há mais de 5 anos. Bom, Famílio, obrigada pela sua participação e a gente agora encerra vendo mais novidades, porque aqui não para não, hein? Tem muita coisa boa.